vem de casaco, você superou, viu? Doido daqui, vem de casaco, viu? O cara é doido de casaco, mano. Porra, aquela do... Macho, isso aí é uma fila pra ingresso, mano. Eu acho. Ou não. É o doido? Não, mas só o povo aí na sombra mesmo. Na sombra mesmo. Ninguém tem bilheteria aqui, não. Aqui ia ser a saída da federação, né? É. Só que não é. Federação não, pô. Da Secretaria de Esportes. Pessoa, meu filho! Opa, e aí, galera? E aí? Negra? Fala, galera! Chegando aqui na arena. Ela estamos subindo aqui agora, né? E final, né? Final é foda. Final é jogo. Pra clássico já é foda. Final então agora é clássico na final, né? Conseguimos então reverter essa vantagem aí, graças a Deus. Poderia ser melhor, poderia, mas não vamos reclamar, tá tudo tranquilo. É jogar fácil, com o mesmo arrasto, com o mesmo tempo, vai dar certo. Se Deus quiser, hoje. 3x0 pra nós. Não. 3x0 fora o baile. Fora o baile, pesquisou. É, se eu dei de ideia, vai ser 1x1. Vai ser 1x1, né? O teu cu. Será aquele sofrimento do. Ó, lá vem o cara ligando de novo. É foda, moleque. Tá bom. Galera, Alvinegra, Alvinegra. Valeu, pai, tamo junto. Miguel, subi. Pocado medonho é esse? Esse bicho aqui trancado. Parece como de galo de efeito moral. É ali, lá embaixo, mano. É lá embaixo. Eita, menina, é hoje que eu morro. Caralho, cidade 9-0, mano, pesado, TV diária. Eu tô trancado demais, mano. Meu sarei nessa cidade. Alô. Oi, amigo. Macho, faz o seguinte, eu tentei te ligar, fui pra aí. Aí eu já tô aqui. É o seguinte, vai pra frente do portão. Qual é o nosso portão? O M. Não, N. N. Vai pra frente na placa do portão N de navio. Ah!
fora da guerra, da luta, o Ceará tá bem, se impôs no jogo, tá melhor. Claro que teve que sofrer uma pressãozinha, porque enfim, tá um resultado confortável, né? Mas a gente soube sofrer, não teve nenhum lance de perigo, só aquele segundo impedido aí, o pessoal reclamou que só apoiou, mas tá impedido mesmo. Eu acho que agora é só... E o pênalti, né, Domingos? É, e o pênalti perdido, né? Que eu acho que não foi pênalti, não vi pela TV ainda, mas por aqui eu acho que não foi. Eu só foi com o ombro, tá? Enfim, eu acho que será também, se não tem que segurar, aproveitar melhor os contra-ataques, não pode chamar um contra-ataque para o nosso campo, senão o Guilherme vai ter muito perigo. A gente já viu isso no jogo. Então, assim, vamos com raça, continuar sendo acelerado. Deus quiser, a gente vai ser bem campeão.
estar aqui junto, galera alvinegra, toda essa massa alvinegra, e para comemorar mais um título, né? Isso tão importante. Qualquer título é importante, mas quanto os caras, quanto nossos rivais, é mais ainda. Então, agradecer. Agradecer também a Deus, a esses caras que estão em campo hoje, que são guerreiros. Não adianta, ninguém pode falar do mais desses caras aí, porque dentro de campo é todo foda, não só hoje. Então, os clássicos, foram 4 clássicos, 3 em 9 e 1 no empate. Então, não tem o que falar. Mas falei, cara. Rapaz, me disseram que ele tava com gripe. Não veio pro jogo, não. Mas é isso. Então, galera, tamo junto, rapaziada. Valeu por tudo. Obrigado pela força. Dever cumprido agora é dar segmento na Série A. Campeão, caralho! Vai!